Nesse vídeo, eu vou te mostrar como transformar uma simples reunião com um cliente em relacionamento de vários e vários anos, fazendo com que ele compre não só uma vez, mas diversas vezes com você. O que acontece? Por que manter um bom relacionamento é tão essencial em vendas? A maior parte dos vendedores pensa pequeno. Eles estão muito preocupados com o fechamento, mas não com a fidelização do cliente. Pensa no seguinte, da receita que um cliente pode gerar para a tua empresa, 2% vai estar na primeira venda. 98% vai estar no relacionamento que você vai construir com ele, principalmente se você for capaz de fidelizar, mostrando que você é a melhor solução quando o assunto for o seu mercado ou o teu produto de atuação. De nada adianta você fechar uma venda e o cliente daqui a 3 meses ir embora com raiva de você e comprar do teu concorrente. O que eu preciso construir? Primeiro, eu tenho que fazer uma venda séria, onde eu não crio expectativas erradas. Segundo, eu tenho que construir um relacionamento. Não apenas porque ele pode comprar várias vezes de mim, mas porque eu posso fazer com que ele se torne um embaixador da minha marca, ele pode ser um canal de indicação, ele pode me trazer outras áreas da empresa que ele trabalha. Quanto mais forte for esse relacionamento, mais valor terá a tua carteira. Não tem como ter uma empresa de alto crescimento se você não construir uma carteira de clientes fiéis que está ali o tempo inteiro comprando novamente você e gerando mais valor para o teu negócio. Primeiro ponto para eu conseguir construir relacionamento é durante o meu atendimento comercial, da primeira vez que eu falo com o cliente, é descer nas necessidades reais do meu cliente. Por que o meu cliente está falando comigo? O que ele está tentando fazer que ele não consegue? Quais são suas dores? Quais são seus objetivos de longo prazo? Como o meu cliente ganha mais dinheiro, ou quando eu falo com um colaborador de uma empresa, como meu cliente atinge os seus objetivos, liberando bônus, sendo promovido, conquistando mais importância dentro da sua organização. Existem alguns métodos para você capturar isso. Primeiro de tudo, para construir relacionamento, você tem que criar familiaridade com o teu cliente. E para isso, você precisa ter encontros regulares. Não adianta, numa única reunião, fechar e construir esse relacionamento. Mesmo para quem trabalha em inside sales, ou seja, fazendo vendas virtualmente, vendas por telefone ou vendas via videoconferência, tenta em algum momento sair do virtual. Tenta em algum momento fazer uma visita, pagar um almoço, tomar um café, sair desse ambiente abstrato que a tecnologia cria, um ambiente físico. A sua empatia e a sua capacidade de conexão se torna 10 vezes mais alto quando ela é presencial. Ter bons processos questionando nível de satisfação, NPS, regularidade do contrato, mostrar se houve alguma intercorrência, se ela foi resolvida rapidamente e até mesmo saber se o cliente está satisfeito, se aquelas expectativas que foram criadas durante o atendimento comercial estão sendo atendidas. Não seja daqueles vendedores que depois que fechou a venda, não atende mais o cliente. Esteja sempre disponível, compartilhe seu WhatsApp, fala, olha, precisou de qualquer coisa, me procure. Eu sei que você pode falar, mas isso é a função do CS, ou essa é a função da área de pós-venda, ou essa é a função da área de sucesso do cliente. Só que você não vai construir relacionamento se você não se importar de verdade, se você não se conectar com a pessoa. Poucos vendedores fazem isso, mas cria essa conexão e se preocupe de verdade com o seu cliente. Agora, usar uma comunicação personalizada faz muita diferença. Tem que ter uma comunicação eficaz com o seu cliente. Não só fazendo com que ele entenda melhor o teu serviço ou o teu produto, mas que a todo momento você traga novidades e informações relevantes que vão fazer com que ele conquiste mais sucesso. Um bom CRM te ajuda nisso, entendendo o que ele contratou, o que ele não contratou, quais são as outras dores e necessidades que você pode explorar e, principalmente, se ele já começou a colher um retorno sobre o investimento que ele fez, se ele já começou a colher resultado daquilo que ele está contratando contigo, se os objetivos iniciais do momento que ele te contratou estão sendo atingidos. Fundamental, criar uma cadência constante de acompanhamento. Softwares como o Pipedrive te permitem criar atividades futuras e automações. Com elas, você pode disparar um e-mail automaticamente, disparar uma mensagem, disparar um WhatsApp e ter ali os touch points de acompanhamento. Tenha um acompanhamento no mínimo mensal com um novo cliente, sabendo se os usuários estão satisfeitos, está acontecendo a mudança, se os resultados estão sendo atingidos. E toda vez que você falar com o cliente e algo não esteja acontecendo, chega o momento de você ir lá falar com o teu gestor, falar com a área, falar com as pessoas responsáveis pela operação, que a gente não pode deixar o cliente sem atendimento. E um bom CRM como o Pipedrive vai te ajudar nisso. Inclusive, se hoje você não tem um CRM, eu vou deixar fixado no primeiro comentário um link para você usar o Pipedrive com 30 dias gratuito e um desconto muito especial para você levar a tua operação para um outro patamar, tendo todos esses controles e ainda automatizando e personalizando as suas mensagens. Agora é o seguinte, você tem que gerar valor além do produto. Não adianta você entregar apenas o que o cliente esperava. Sempre surpreenda o seu cliente. Convide ele para outros eventos, tenha eventos educacionais, seja imersões presenciais como a da Growth Machine, seja webinários, lives, sessões de dúvidas e outras ferramentas que vão te permitir interagir com o seu cliente e entregar mais valor. Aqui na Growth Machine, por exemplo, nós temos a tripulação, que é uma comunidade onde os nossos clientes fazem network, trocam figurinha e estão sempre juntos. E outra, a gente tem também a imersão Growth Machine, onde a gente leva os clientes do 10X para passar 3 dias comigo, desenhando 100% dos seus processos. Se você quer fazer parte desse grupo, tá na imersão, eu vou deixar um link na descrição desse episódio. Participe da imersão, em 3 dias eu vou te mostrar como você faz tudo isso e muito mais para alavancar o teu resultado. Agora é o seguinte, quer fidelizar? Crie um programa de recompensa e de fidelização, onde você traz benefícios. Quem é muito famoso
por fazer isso? As companhias aéreas. Então, por exemplo, eu sou diamante da Latam. Eu não pego fila, eu tenho sempre bagagem gratuita, eu consigo trocar meu assento, eu consigo ser um dos primeiros a embarcar na aeronave, sou um dos primeiros a sair. Tudo isso são vantagens. E quando eu estou na aeronave, normalmente o comissário me chama pelo nome e me entrega uma garrafa d'água. Ele está me fidelizando. Pode parecer que é bobo, mas eu estou aqui te contando essa história agora. O que você pode fazer para fidelizar o seu cliente? Quais são os benefícios que você pode trazer para aqueles que renovam, para aqueles que estão há mais tempo contigo? Dentro do High Growth, que é o nosso grupo de mastermind, os clientes que estão há mais de um ano se tornaram fundadores do High Growth. E eles vão participar agora da concepção e da definição dos palestrantes do próximo evento. Aprovando, desaprovando, dizendo que gostam e até mesmo trazendo sugestões de pessoas que eles gostariam de ver nesse grupo. O que acontece? Eu estou dando mais importância e, por consequência, estou fidelizando os meus clientes. Tenha um canal aberto para feedback. O seu cliente é o teu melhor consultor. Ele vai dizer o que está indo bem, o que está indo mal, pode ser otimizado, o que pode ser melhorado. Esteja aberto para coletar esse feedback e aprender com o teu cliente como melhorar a experiência e a entrega do seu produto. Quanto mais você escuta o seu cliente, mais fácil se torna fidelizar e transformar esse cliente em mais receita. Agora, aplique isso no teu negócio. Analise. Onde que você está falhando no teu pós-venda? Você está construindo um relacionamento? Você já tem um programa de fidelidade? Quais são as oportunidades de trazer mais receita na tua empresa que existem nesse momento? Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora e deixa a sua curtida. Isso vai mostrar pra gente que esse conteúdo é relevante para você.